Salve, salve, rapaziada, mais um vídeo do canal Sandro da Kawasaki Motovlog. Mais um motoboy vlog a todos vocês, só que o motoboy hoje vai levar uma encomenda no correio, gurizada. Vocês viram embarcando na mochila ali. E vamos pro correio. Fechamos aqui. E vamos que vamos, gurizada. Fazer mais uma entrega aí, mais uma venda, né? Uma venda de roupas. Isso vai para fora aqui do Rio Grande do Sul, se não me engano, né? Vai ser mandado via super frete. Então é isso aí, pessoal. Mais um motoboy vlog a todos vocês. Tá piscando, tá gravando. Um grande salve a todos os inscritos do canal Sandro da Kawasaki Motovlog. Vamos lá, pessoal, lá no correio. Ontem já levei 3 pacotes, hoje tô levando um. O cara abre a porta e nem olha pra trás, cara. Jaguara mesmo. Mandar um salve pro Alex Dex, Boa Esperança, Minas Gerais. Ele mandou um salve pra mim aí no último vídeo dele, que ele comprou a GoPro, né? Parabéns, Dex, pela aquisição aí da sua nova câmera, uma GoPro. É isso aí, tu merece, Dex. Grande salve pra ti, grande abraço. Um grande salve também pro Maurício de Tornioli, sempre assistindo os vídeos também. Aqui de Galópolis, salve Maurício de Tornioli. Marcelo Faria, MF1000, aquele salve. Ai, quebra-molas. Tem o Motocar Vlog DF também. Grande salve, grande abraço pro Motocar Vlog DF, lá do Distrito Federal. E vamos que vamos, gurizada. Aquele salve, aquele grande abraço pro Vargas 88, grande motoboy aqui de Caxias. Salve, salve, Vargas. Um salve também pro MagBR, grande motoboy, também aqui de Caxias. MagBR, pessoal, tá viajando o Brasil, é que eu sou a Pop 110. Grande salve, Mag. Tantos outros aí, pessoal, que curtem o canal, né? Luiz Tamiosso, aquele salve também, de Farroupilha, o grande Luiz Tamiosso. Do Tamiosso Motociclismo, canal dele. Ele de Farroupilha. Parceirão aí. Velho conhecido. Vanderlei Intruso também, aquele abraço, aquele salve. Vanderlei Intruso. Salve. Skywave 400 LTD ABS, o Massal do Japão. Grande salve pro Massal também do Japão, sempre assistindo meus vídeos. Também tá sempre aí presente. Tem muita gente, pessoal, que a gente acaba esquecendo de dar o salve, né? Tem que fazer uma lista, né? Senão o cara esquece. Acaba esquecendo. Não é um vídeo de salve, tá, pessoal? Tô mandando salve agora meio aleatório aí, pra quem eu estou lembrando, né? Não é muito longe, gurizada. Bah, pessoal, tô com uma tosse aqui. Desculpa a tosse. Tô com uma tosse que já tá quase um mês que não sai do corpo. Tá louco. Tosse chata, cara. Manda um recado pro Vargas 88, né, Vargas? Eu sei que tu
Tu fez o vídeo dizendo que tá um pouco desanimado, porque perdeu a monetização do canal, né, Vargas? Pois é, Vargas, é complicado, né, cara? Eu não sei o que te dizer, porque eu nunca tive essa sensação de perder monetização, porque meu canal até hoje nunca foi monetizado, né? Às vezes as pessoas me perguntam, mas Sandro, como tu não pegou monetização ainda? Eu não sei, pessoal. Até hoje nunca foi monetizado meu canal, então eu não tenho essa sensação aí de perder monetização, mas, pá, Vargas, o que eu vou te dizer? Eu espero que tu consiga aí. Pelo que me consta, tu falou no vídeo, né, que só em agosto tu vai estar liberado para fazer uma outra requisição de monetização, né? É aguentar até lá, Vargas. É, acabou levando aí uma rasteira, né, do, que nem diz, do YouTube, né, porque publicou um vídeo lá, do Instagram, acabou não podia publicar e os caras deram um strike nele aí, de 3 meses, né, Vargas, como tu falou no vídeo teu, que tu não pode, que não tá de monetização, né, perdeu a monetização durante aí 3 meses, que só daqui a 3 meses ele vai poder pedir uma nova, fazer um novo pedido, né. Então vá, força aí, Vargas. Eu não sei muito bem o que te dizer, né? Porque eu nunca perdi monetização, eu não tenho essa experiência, que eu nunca monetizei meu canal, né? Mas eu espero que tu consiga, te desejo toda a força aí, não fica triste não, cara. Não desiste aí, porque se fosse pra desistir, eu já teria desistido há muito tempo disso aí, cara. Porque eu não ganho nada com o YouTube, né? Eu nunca monetizei, eu faço os vídeos porque eu gosto. E respeito aos meus 2.000 e poucos inscritos, meu canal é pequeno também, tem 2.000 e poucos inscritos, então agradeço a cada um que está aí, né, dos inscritos, mas a gente segue firme, então não fica triste não, Vargas. Pega e continua a tua batalha aí, espero que logo, logo tu consiga monetizar o teu canal, né, mais uma vez. Ah, agora parei atrás do carro, não sei se passa, aí abre o sinal, a mulher me pega aqui. Cara, uma mulher, sei lá. Então, assim, ó, é difícil, né, Vargas? Bah, é. Mas força aí, cara. Não desanima, não. Não fica muito triste, não. E logo, logo, tu vai conseguir essa monetização de volta aí. Questão de tempo. Bom, pessoal, estamos no trajeto do correio aqui. Olha o Passatão lá, cara, lá, ó. São carros que cada vez mais a gente não enxerga por aí, né? Um Passat lá, ó. Nossa, meu pai teve um Passat uma vez. Show de bola. Para, não dá sinal nenhum que vai entrar. Ah, Caxias, velho, tá louco. Bom, pessoal, chegamos aqui no correio, cara. A câmera acabou desligando ali adiante ali. E chegamos aqui agora no correio, tá? Liguei ela novamente. Vamos ali fazer a postagem da encomenda. Ai, é apertado aqui, cara. Eu não quis botar lá pra não. Aqui no correio não tem muito lugar pra estacionar, sabe? Porque só tem ali, ó. E aí cabe um carro e aqui eu boto a moto. O cara não vai sair agora, né? Eu não quis botar ali pra não atrapalhar. Se chega um carro ali, o cara não tem lugar pra colocar o carro, né? É, gurizada, é isso. Deixa eu tirar aqui a encomenda aqui e já levar fora da mochila. É só entregar lá daí. É, pesa 4 quilos aqui, gurizada. Vai, isso aqui é pesadinho aqui, ó. E a Sedex ali, ó. A pessoa pagou por Sedex, né? Então ela vai por Sedex. Deixa eu colocar aqui, deixa eu me organizar.
Deixa eu ver se tá gravando ainda. Isso aqui que desliga, cara. Tá bom, pessoal. Isso aí foi então o vídeo de hoje. Chegamos no correio fazer a postagem. Beleza, agradeço quem ficou até aqui. Tá bom, pessoal? E tamo junto. Até o próximo vídeo do canal Sandro da Cavassete Motovlog. Valeu, gurizada. Fui.